E aí, pessoal, hoje eu vim falar aqui do Dr. Morte ou Dr. Death. Essa série, meu Deus, assim, eu gostei muito porque fala ali do caso real, que realmente, né, teve um Dr. Morte lá nos Estados Unidos, no Texas e ali os arredores. E é chocante o negócio, assim, ele realmente, eu acho que era um psicopata. E tem uma outra série na Amazon que aí é um documentário mesmo sobre ele com 4 episódios. Eu gostei porque aqui a gente tem o Kirby, que é um dos doutores que se revoltou contra o Dr. Dunst, acho que é Dunst, né? E aí é o Christian Slater que faz, Christopher Slater, e o outro doutor, o Henderson, é o Alec Baldwin. Então isso eu achei muito legal, sabe? Eu achei bem legal, assim, pegaram esses dois e ficou super a ver mesmo. Eu até não sei, mas eu lembro da cara do Dr. Henderson, que eu vi a série documental também. Então, eu acho que foi um caso comentado, mas quem sabe a gente não se lembra muito, né? Mas assim, é horrível ver que um médico cirurgião, neurocirurgião, é capaz de fazer uma imbecilidade, assim, uma coisa horrível daquelas que a gente vê ali na série, que ele acha assim que ele é o maioral, mega narcisista. Eu não consegui entender em que ponto que ele tá ali, sabe? Se ele é narcisista, se ele é psicopata, os dois. Mas é terrível, assim, e a dificuldade que é fazer uma pessoa dessas, com todas as comprovações ali, os pacientes mortos, machucados, a conseguir caçar a licença médica dele. Então, é muito interessante estar lá disponível na Amazon Prime.